Ó, oh, Paulo Reis já tem uma dúvida aí pra gente, o que são globes, né? Boa, mas vamos, vamos esperar mais um pouquinho. E eu sugiro, Paulo, que você faça o seguinte, ó, eu acabei de falar sobre isso aqui, ó. Vai lá nas issues do, do codeberg.org, Blau Araújo, técnicas do Shell, tem o um link aí. É, e já publica a sua dúvida. E com essa sua dúvida, eu vou fazer artigo, vou fazer vídeo, tá? Globe é uma coisa muito simples. Globe é uma palavra engraçada para falar de casamento de padrão de nomes de arquivo, tá? Quando você escreve lá os caracteres que o pessoal chama de wildcards ou então coringas, asterisco, interrogação, ou então uma listinha de caracteres válidos, você está fazendo um glob. Okay? Você está escrevendo um padrão de texto que vai ser comparado com uma lista de arquivos no diretório. Então, isso é o blob. É, quem mais está dizendo aqui? Será que vocês fizeram blob? Não. Blob é outra coisa, viu? Please stop. O blob é são aqueles códigos que estão embutidos no kernel e, e, e fechados. Você não tem como é, é, ler esse código. Isso é o blob, blob binário, né? E o Paulo também está perguntando o que, que é o padrão POSIX. O padrão POSIX é um conjunto de normas né, que, e, e de sugestões né, que, que existem para que você possa criar um sistema operacional ou uma série de recursos de sistema operacional que você vai poder dizer assim: não, isso aqui é parecido com o Unix, então você cria uma, você possibilita a criação de. De, um, de uma relação de portabilidade entre as soluções implementadas em um sistema parecido com Unix, outro sistema parecido com Unix e outro sistema parecido com Unix. E as que não tem nada a ver com essa conversa, é apenas uma tabela de caracteres que foi bastante utilizado ao longo da história da computação, é ainda hoje, né, que são caracteres que você forma lá com 7 bits vai em man ascii no, no seu terminal aí, no terminal mais próximo, inclusive você vai ver a tabelinha ASCII completinha.